sou a Paola, primeira prenda da 21ª Região Tradicionalista. E a partir da proposta para a 48ª Ciranda Cultural de Prendas, eu decidi situar minha pesquisa na década de 1950. A maioria dos municípios que compõem a minha região tradicionalista, a 21ª, vivia nesse período o apogeu do trem. Aqui nesse mapa é possível vermos os atuais municípios que compõem a região: Canguçu, Cerrito, Pedro Osório, Arroio Grande, Jaguarão, Erval, Pedras Altas, Pinheiro Machado e Piratini. Ao todo, 3 linhas férreas passavam aqui. Em Pedro Osório e Jaguarão, havia estações ferroviárias de grande porte. Curiosamente, em Piratini, berço da República, o trem passava bem no limite e não havia estação. Na década de 1950, as estações ferroviárias, que recebiam viajantes de vários lugares, ditavam a moda nos municípios e vilas, pois nelas chegavam linhas, revistas, tecidos e, mais tarde, as roupas prontas. E essa influência e também independência do trem acontecia não só na minha região tradicionalista, mas em outros lugares do nosso estado, como Bagé, Santa Maria e Rio Grande. E durante a minha pesquisa, eu utilizei, não como única, mas como principal fonte de pesquisa, a conversa com quem de fato viveu a influência do trem nas suas vestimentas. E essas pessoas me disseram que os tecidos vinham geralmente em cortes. Esse retalho de corte é de um tecido chamado brocado e sobrou do vestido de noiva da Dona Neuza, uma das costureiras mais antigas da minha cidade, que é Pedro Osório. Ela recorda a importância que o trem tinha no modo de vestir-se das pessoas, pois o pai dela trabalhou na cooperativa dos ferroviários, que era um tipo de comércio de extrema importância na região e que vendia vários produtos, como os tecidos. Nessa foto, que a dona Zeila me mostrou, aparece a loja de tecidos da cooperativa. Os entrevistados comentaram que quando as moças iam casar-se, elas iam até a cooperativa comprar seu enxoval. Nesta outra foto, aparecem alguns funcionários dessa mesma cooperativa e muitos me disseram que as pessoas eram extremamente elegantes. Ao fundo, o burro marimbondo, que auxiliava no transporte das mercadorias. E falando no burro marimbondo, eu acho muito interessante contar a vocês sobre os mascates. Os mascates eram pessoas que iam até as vilas e cidades através do trem, levando malas cheias de produtos para comercializar. Eles iam, por exemplo, no interior de Piratini, onde o trem não passava. Essas malas aqui de baixo são semelhantes às dos mascates, só que essas são ainda menores. O seu Juca, que conhece muito da moda e da história dos trens, me contou que essas malas iam tão grandes, tão cheias, que elas chegavam a ser redondas. E aí os mascates se deslocavam, ou em burros, ou a pé, de casa em casa oferecendo seus produtos. Levavam na mala principalmente roupas, tecidos e acessórios, como escovas, colares, perfumes. Imaginem o peso que essas pessoas transportavam. E conversando com a dona Josefa, descobri que a família dela veio do Líbano e que o pai era mascate. Ele vendia, por exemplo, sapatinhos de crochê que os irmãos dela produziam. E ela contou também que ela e as irmãs ganhavam uma roupa boa por ano, no Natal, com modelo e tecido escolhidos pelo pai. E me mostrou esse vestido feito de seda pura. O modelo original tinha mangas fofas, mangas fofinhas, mas ele foi roubado. E quando a dona Josefa recuperou, já estava sem as mangas. Mas de resto, ele é idêntico ao modelo original e inclusive ela o usa até hoje. Ela contou também que quando as moças e senhoras iam experimentar vestidos ou saias, geralmente confeccionados por costureiras da família, elas se ajoelhavam. E se a barra encostasse no chão, o comprimento estava bom. Mais curto que isso, nem pensar. Essa saia, feita de tafetá, tecido que ainda é comum, nos dá uma noção do comprimento das roupas femininas. A dona Josefa, a dona Neuza, a minha avó materna, Leci, me falaram também sobre as anáguas.
elas eram usadas por cima das roupas íntimas, principalmente para evitar que alguma transparência expusesse o corpo das mulheres. Quanto às vestimentas dos homens, usava-se calças sociais, camisas de mangas longas que eram arremangadas no verão e, sobretudo, os ternos, inclusive para ir aos jogos de futebol, como vemos ao fundo dessa foto. Aqui eu tenho um terno da década de 1950, de um senhor de Pedras Altas, e era uma das poucas roupas que vinham prontas naquela época. Hoje em dia, o terno é usado em momentos mais formais e o uso de calças jeans, camisetas e bermudas tornou-se comum. E sobre as bermudas, o seu Juca me contou de uma edição da revista Cruzeiro da década de 50 que tinha uma reportagem dizendo que desembarcou no aeroporto Salgado Filho, em Porto Alegre, um rapaz com calças curtas. E o repórter questiona: será que a moda pega? Pelo jeito, a moda pegou. Trouxe para mostrar também esse aventalzinho com bordados feitos à mão. Ele era usado por cima das roupas das crianças, principalmente para evitar que ela se sujasse. Hoje em dia, as roupas infantis são mais coloridas, práticas e geralmente confeccionadas com tecidos mais leves, como a malha. Na minha região, nos períodos de inverno, costuma fazer bastante frio. E uma das coisas que as pessoas utilizavam e ainda utilizam muito são roupas feitas com lã de ovelha, animal que é comum por lá. Antigamente, as famílias eram responsáveis por todo o tratamento da lã, desde a tosquia até o trabalho com a roca. Esse poncho do seu João ainda é muito usado por ele, inclusive com esses dias de frio, ele quase não quis deixar eu trazer para mostrar o poncho dele, porque ele estava usando bastante. E não poderia deixar de mostrar esse vestido de noiva da Dona Ivone, feito de renda e tule, tecidos que ainda são comuns nos vestidos de noiva. A Dona Ivone é descendente de pomeranos e foi uma das primeiras mulheres da sua comunidade a casar-se de branco, quebrando a tradição das chamadas noivas de preto. Mas o que me chamou mais atenção foi essa roupa utilizada por ela na noite de núpcias, feita de algodão. Vendo ela, eu comecei a pensar na expectativa que era para essas mulheres costurar e bordar uma roupa para um momento em que muitas vezes elas não saberiam o que ou como seria, devido à falta de informação e aos tabus impostos na época. Na década de 50, a moda, como eu pude aprofundar com a minha pesquisa, sofria intensa influência do trem na minha região. As estações ferroviárias eram pontos de encontro e despedidas. Nelas tinham também revistarias, onde revistas como a Cruzeiro e o Jornal das Moças traziam a moda dos grandes centros e serviam de referência para os modelos das jovens e senhoras das vilas e cidades. Hoje, com a facilidade dos meios de transporte e comunicação, roupas são encontradas com extrema praticidade e em grande variedade. E os tecidos sintéticos tornaram-se comuns com a indústria têxtil. A moda do mundo está para todo mundo ao mesmo tempo. As mulheres usam calças largas ou justas, vestidos curtos ou compridos, decotes, biquínis. Não existe mais a necessidade de esconder o corpo feminino como havia na década de 50. E os homens vestem-se de acordo com o clima e o estilo. Estamos em um momento de intensa quebra de paradigmas, o que reflete demais na moda. Estamos também mais próximos, pois na década de 50 as distâncias pareciam maiores e as viagens eram mais compridas. E uma das coisas que os viajantes jamais deixavam de carregar era um lencinho de tecido que era usado em alguma necessidade ou para abanar na despedida e até, pelo que me disseram, para conquistar o namorado. Aqui eu trouxe para vocês levarem na viagem de volta para casa. Muito obrigada pela atenção, da minha parte é isso. E qualquer dúvida ou comentário eu fico à disposição de vocês.